Vamos dar uma olhadinha no acidente? A Dani Secom vai trazer informações para a gente agora nessa história que está deixando um trânsito tremendo na Gustavo Richard. Pelo jeito, Dani, essa questão continua complicada por aí, né? Oi, Polito. Boa tarde para você, a todos que estão nos acompanhando aqui no Balanço Geral. Uma quinta-feira de muito trânsito, muito transtorno aqui no centro de Florianópolis por uma série de fatores. Começa pela questão da realização do RD Summit, né? Está juntando aí quase 12 mil pessoas no Centro-Sul, toda essa estrutura montada, muitos carros por aqui também. E aí o fluxo de pessoas e o fluxo de veículos aumenta também. Mas aí tivemos duas situações na manhã de hoje que travaram ainda mais o trânsito. Um caminhão está ainda parado sobre a via aqui na Gustavo Richard, né, no sentido ponte, no sentido para quem sai de Florianópolis. Ele está parado com problemas mecânicos e aí a gente sabe que é todo um transtorno para retirar um veículo desse porte. E também teve um acidente agora há pouco envolvendo uma moto e um carro um pouquinho para frente do ponto onde a gente está, que felizmente ninguém se feriu, né, mais gravemente, mas de fato toda a questão do atendimento, a polícia, a ambulância também, né, para fazer aí esse atendimento da ocorrência acaba gerando um fluxo maior também e gerando esse transtorno. Vou pedir para o Daniel, nosso cinegrafista, dar uma geral aqui para vocês entenderem a magnitude disso aqui. Realmente, na outra pista, em que, sentido quem vai para o sul da ilha, né, quem vai passar o túnel, está tudo tranquilo. Mas por aqui, no sentido de quem vai para a ponte, quem quer sair de Florianópolis, o trânsito é bastante intenso, muito carro, ainda mais essa questão da hora do almoço, né, muita gente sai para almoçar, sai de carro também nas vias e aí acontece isso aqui. A fila já chega até no túnel mesmo, dentro do túnel tem muita gente parada na fila esperando esse trânsito desafogar, mas a orientação da polícia e da guarda municipal sempre foi essa, né? Evitar esse trecho aqui, porque realmente nesses próximos dias, pelo menos até amanhã, vai ficar bastante intenso, bastante movimentado e aí o risco de acidentes como esse que eu comentei ou até de problemas mecânicos em veículos maiores acaba aumentando. E aí o transtorno, né, tá garantido, infelizmente. O bom é evitar esse tipo de rota, Polito. Obrigado, Dani Secom, com informações atualizadas ao vivo. Deu para ver na imagem aqui do alto que chegou, de fato, uma ambulância do SAMU também para auxiliar no socorro dessa segunda vítima. Não sabemos ao certo quem ela é, se é do carro, se é da moto, mas, enfim, neste momento ela está sendo atendida por profissionais do SAMU. Dá para ver por essa outra lente que realmente o trânsito segue bem difícil. Esse é o ponto que aparece agora do alto, onde está a Daniela Secom. A qualquer momento a gente atualiza informações, torcendo para essa coisa ser resolvida o quanto antes.